aqui é uma salinha. Aqui é uma sala, tem uma mesa que está lá na frente. Aqui se faz uma. Tem uma mesa, tem uma haste aqui que sustenta a mesa. Aqui são os armários e aqui vocês veem que está sem a portinha. Eu sou um pouquinho meio desmazelado. Minha esposa pega no meu pé. Eu tenho que trocar. Tem que a porta está ali. É 88, 89, 536 esse carro. São 550 carros fabricados aproximadamente. E aqui a gente coloca as roupas. É aventura, porque a gente, o Brasil não tem uma estrutura apropriada para esse tipo de carros, né? Mas a gente, quem tem o trailer, quem tem o motorhome, ele vai, ele pega estrada e não está nem aí. Então eu estou aqui me divertindo, na verdade, né? Me divertindo ao lado da minha sogra aqui e graças a Deus eu só tenho que agradecer, né? Muito bom mesmo. É divertido, é aconchegante, tipo a casa, né? Muito bom e bonito, né? Por dentro é pequenininho, mas por dentro é grande, que é uma beleza, né? Quem vai andar de motorhome ou trailer, né? Não pode ter pressa. Primeiro princípio, sem pressa. Você tem que ir devagar, explorando as cidades, explorando os lugares, conhecendo novas pessoas. Eu saí dia 13 de dezembro e cheguei segunda-feira, agora dia 21. Eu parei em 7 cidades, dormi na rua, os campos estão fechados, né, devido à pandemia. Eu dormi na rua, dormi num posto de gasolina, dormi num estacionamento de mecânica, dormi num estacionamento também, um estacionamento em Uberaba, e dormi na casa de pessoas amigas que exercem a mesma fé que nós temos uma fé, nós somos cristãos, né? Então o fato de ser cristão no Brasil ajuda você a... Independente de fé, eu já dormi em igrejas evangélicas, dormi em igreja católica, já dormi até no estacionamento de centro espírita. Então, porque a gente é viajante, nós somos aventureiros, e o nosso Brasil não nos dá essa estrutura, não nos proporciona... Infelizmente, não temos campo suficiente, então a gente tem que se aventurar mesmo, se aventurar. E os postos de gasolina, eles são bem receptivos, nós pegamos água ali, água fresquinha, entendeu? Água fresca, nós abastecemos, e é muito gostoso, é sensacional. Só quem já fez essa aventura, quem tem trailer ou motorhome, é que sabe quanto é gostoso. Porque você está em casa, você está fora e ao mesmo tempo você está dentro da tua casa. Bom, eu comprei ela em 2002, em Criciúma, Santa Catarina, né? Santa Catarina e Rio Grande do Sul e o Paraná, inclusive, são estados que têm mais essa cultura. A cultura do de ter motorhome, né? De trailers. Lá tem fábricas, inclusive no Rio Grande do Sul tem fábricas de motorhome, Santa Catarina também. Então eu comprei em Santa Catarina, em Criciúma, em 2002. Ela é 88, 89 e estava conservadíssima. Hoje ela está meio baqueadinha, mas eu preciso dar uma restaurada nela, né? Mas está ótima, está ótimo, o motor está muito bom. Foram muitas aventuras. Nossa, eu já fui algumas vezes para o Sul, fui para a Argentina. Várias vezes para Brotas, né? Bom, quem não foi em Brotas, vai até lá, tem o rafting, tem a boia, tem o canoísmo, tem tanta coisa em Brotas. Fui várias vezes para o Rio de Janeiro, ficava ali na Praia da Macumba, né? Num campo que tem ali. E muitas aventuras, eu já viajei muito com ela. É um carro que se você comprar, se você deixar em casa, não vale a pena comprar. Você tem que pegar a estrada. Pega a estrada que vale a pena. A mais marcante foi quando eu desci de Cunha para Paraty. Eu desci com a minha mãe e com a minha irmã, estrada de barro, cheio de pedra, descemos a tardezinha, já estava anoitecendo, não era asfaltado, não sei se já está asfaltado, de Cunha, São Paulo, que é na serra, para Paraty, descemos a serra. Ali foi, meu Deus, e já fui também a aldeias de indígenas com ela, né? Eu tenho lá na... No meu canal, eu tenho um canal lá meio perdido. Qual que é o seu canal? Viagens do Nivaldo. Viagens do Nivaldo, tudo junto. Viagens do Nivaldo, no YouTube. Tudo junto. Viagens do Nivaldo.
E ali eu tenho indígenas, que eu já fui em algumas aldeias, né? Já filmei também. E a gente vai encontrando pessoas diferentes, fazendo amizade. Pessoas de várias etnias, né? De várias etnias, porque o Brasil é um país riquíssimo, né? A população é diversificada, né? Isso é o diferencial do Brasil e dos Estados Unidos, inclusive, né? Então, são países diferenciados do mundo, não é? São várias culturas, é sensacional isso. Estou assediado pelas pessoas para tirar foto, principalmente crianças. Criança é apaixonada por esse carro. Porque parece uma casinha de boneca, né? É um carro bem aconchegante, bem atrativo mesmo. Criança adora, viu, irmã? É. Nossa, e aquela, como... Os três naquele dia, quando a mãe dela chegou, ixi, mas falou tanto que foi num negócio bonito, que ele subiu, que lá dentro tinha tudo. É. Ainda mais quando tinha aquele desenho que eu nunca assisti, mas é o Ben 10, né? Diz que o Ben 10 tinha um trailer. Essa que é mais do Ben 10. Sensacional. Já recebi proposta para vender, mas eu não vendo. Eu não vendo porque realmente quem tem é difícil vender, né? A não ser que a pessoa venda e queira comprar uma maior. Mas uma maior, o que implica comprar um trailer, um motorhome maior, de um ônibus ou um micro-ônibus? É mais difícil de estacionar. Estou estacionando aqui em frente da minha sogra aqui, com facilidade. Você não, é difícil estacionar numa cidade que não comporta, não aceita. Então esse aqui, para um casal, é o suficiente. Por ser Kombi, é uma Kombi. Já tem o amor naturalmente das pessoas. Ah, já fui mochileiro, já andei o Brasil antes de ter esse motorhome. Eu andava de mochila, né? Andava de carona, andava de ônibus. Já andei muito no Brasil, já fui para outros países da América, já fui para a Europa também, né? E sempre fui muito bem recebido pelas pessoas. Não teve uma pessoa que não me recebeu bem, graças a Deus. E eu retribuo isso quando as pessoas vão em casa. Minha casa é pequena, a retribuição é a mesma. Então, é muito, muito bom. Por ser um aventureiro nômade, né, mochileiro, influenciou demais, né? Pessoas que gostam de viajar, é o sonho de todos que querem fazer uma viagem, é ter um motorhome, um trailer, ou comprar um carro pequeno mesmo. Tem carros grandes, né, que pode fazer um, adaptar uma cama, um frigobar. É muito bom, é muito bom. A vantagem é que você não precisa fazer mala, né, precisa procurar hotel. Você tem uma cozinha ali para você usar. Você tem tudo, né? Você está em casa. Você é o seguinte, é assim, você chega em qualquer lugar, que não seja camping, vai. Você acha que está desprotegido. Não acredito. Quando você fecha as cortinas, você está em casa. É uma sensação diferente. Você pode estar onde for. Eu já dormi com ela tanto na Praia da Macumba, no camp lá do CCB, né? Como já também dormi no Rio de Janeiro, num posto, lá no Rio de Janeiro. Fechei as cortinas. E era de sábado para domingo. Aí quando estava amanhecendo um dia, vinha aquela molecada lá da balada fazendo barulho. Ninguém mexe com a gente, graças a Deus, nunca ninguém. Ninguém mexeu, ninguém bateu. Ei! Não, tranquilo. Compre, não fique apenas no sonho, né? O meu sonho é esse. Mas se você apenas, você tem que realizar o sonho, concretizar esse sonho. Isso tem que se tornar uma realidade na sua vida. Não tenha medo, não. Apesar do nosso país não ter estrutura, mas é um país... Poucos países do mundo têm essa beleza natural que nós temos, né? As belezas naturais, as cachoeiras, o povo é receptivo demais. Você vai para a Bahia, não existe povo mais receptivo do que o baiano. Ele te leva para dentro da tua casa. Você vai para o Paraná, para Santa Catarina, é um povo mais frio, mas é um povo, de certa forma, também receptivo. Então compre. Aqui estamos em Goiás, da mesma forma. É povo, onde você chega, você é bem recebido, né? Isso é recíproco, você trata bem as pessoas, você faz o bem às pessoas, então o bem vem para você. Isso é natural. Muito bom. Compre esse carro. Não pense duas vezes, não. Compre logo.